Olá pessoal, nós somos do Vai Cair no Enem e eu vim aqui para contar uma historinha para vocês. No ano de 2019, fizemos história. O Vai Cair no Enem revolucionou e rodamos o Brasil para entregar o melhor conteúdo de preparação para o exame. Estávamos prontos para fazer muito mais. Até que o mundo virou de cabeça para baixo. O planeta precisou se reinventar e a educação não ficou de fora. Os alunos que lotavam as escolas transformaram o quarto em sala de aula. Os professores, que sempre estiveram na posição de ensinar, agora tiveram que aprender de novo. A gente também mudou. Nossa presença no digital ficou mais forte. Fizemos lives, criamos conteúdos diários. O mundo foi se normalizando, mas as práticas se mantiveram. Ei, mas uma coisa é certa. No olho é muito melhor, né, não? A gente quer ficar bem pertinho dos nossos feras. Então, temos uma novidade massa para vocês. O Vai Cair no Enem pelo Brasil está de volta. A gente vai rodar esse Brasilzão, levando muitas dicas para você arrasar no Enem. Neste ano, nossa tour vai passar por 5 estados. Pernambuco, Pará, Ceará, Bahia e Rio de Janeiro. Vai ser uma verdadeira viagem rumo à aprovação. Então fica ligado que a partir do dia 12 de agosto, vamos girar o país com a nossa equipe de professores para trazer o melhor do Enem para você. Em breve vamos decolar e você é o nosso convidado. Aperte os cintos e vem voar com a gente.